lá, agora que já marcamos a opção de acompanhar a conclusão do curso, precisamos decidir quais são as atividades, quais são as tarefas que serão marcadas para a conclusão do seu curso. Então, basta você vir no bloco de administração, aqui no link Conclusão de Curso. Nesse link, Conclusão de Curso, nós podemos então selecionar algumas tarefas que vamos desbloquear, porque eu já tinha feito essa configuração, algumas tarefas que precisam ser finalizadas, né, para que a gente possa fazer a conclusão do curso, para que o aluno considere que ele concluiu o curso. Então, você escolhe todas elas, você pode escolher também uma data, ou receber uma nota no seu curso para que ele tenha concluído. Então, vou deixar apenas a marcação dessas atividades e recursos. E ao salvar mudanças, então o seu aluno poderá saber quais são as atividades que ele precisa para finalizar o curso. Para isso, vamos ativar a edição e vamos incluir um bloco, o bloco chamado Estado da Conclusão do Curso. Então, com esse bloco, o seu aluno poderá visualizar quantas atividades e quais atividades ele precisa receber, precisa realizar para finalizar o curso, para concluir o curso. Vejamos um exemplo. Vou mudar meu papel para estudante. E vejam, são cinco atividades que precisam ser realizadas para serem concluídas, para eu concluir o curso, e por enquanto eu não realizei nenhuma. Então vou marcar aqui algumas que eu preciso concluir. Essa aqui eu sei que era, né? E essas duas aqui. Então, podemos também visualizar quais são as atividades que precisam ser realizadas. E assim, esse status aqui, esse estado da conclusão do curso, ele atualiza e mostra para o seu aluno quantas atividades ele ainda precisa realizar para concluir. Por enquanto está marcando 0 de 5, tem um delay, daqui a pouco ele atualiza. Pronto, atualizou. 4 de 5. Então, essa era uma, essas duas aqui, mais essa, agora tem mais alguma que eu marquei, que eu não lembro, porque ele precisa também finalizar. Vocês podem usar isso como uma forma de gamificação também, né? Para que o seu aluno acompanhe as atividades que precisam finalizar para concluir o seu curso. Vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!